Brasil viver do campo. Com meu catinho trabalhando sossegado. Mas como é que posso trabalhar direito? Na falta de respeito, só me deixa ferreado. Queria ter o meu pedacinho de terra, plantar de tudo e ver meu povo alimentado. Mas quando vou lá na cidade vender minha produção, é tudo desvalorizado. Mas quando vou lá na cidade vender minha produção, é tudo desvalorizado. Um ovo não se compra um brigadeiro, um saco de feijão não paga feira, um cacho de banana não dá pra comprar, um livro bezerro não se compra geladeira. Vendendo todos os meus capazes do chiqueiro, ainda não pago os remédios e a consulta do doutor. Então se eu vou vivendo aqui, na planta da cidade, na vontade de um dia ser lavrador. Então se eu vou vivendo aqui, comprando uma bicicleta, na vontade de um dia ser lavrador. Ó, vendo uma cabra não compra bicicleta, vendo um jumento não compra uma TV, compro de leite não compra um litro de pinga, eu vendo um burro ainda não compro um DVD. Eu imagino que eu teria que vender pra poder ter um jipe velho enferrujado. Será com quantos bois compro um bilhete de avião para um passeio no país civilizado? Será com quantos bois compro um bilhete de avião para um passeio no país civilizado? Vai, vai. Queria tanto no Brasil viver no campo, no meu cantinho trabalhando sossegado. Mas como é que posso trabalhar direito? Se a falta de respeito só me deixa berreado. Queria ter o meu pedacinho de terra, plantar de tudo e ver meu povo alimentado. Mas quando vou lá na cidade vender minha produção, é tudo desvalorizado. Mas quando vou com um ovo não se compra um brigadeiro, um saco de feijão não paga feira, um cacho de banana não dá pra comprar, um livro de ferro não se compra geladeira. Bebendo todos os meus capados do chiqueiro, ainda não pago os remédios e a consulta do doutor. Então se eu vou vivendo aqui, roubando na cidade, na vontade de um dia ser lavrador. Então se eu vou vivendo aqui, roubando na cidade, na vontade de um dia ser lavrador. Vendo uma cabra não compra bicicleta, vendo um jumento não compra uma TV, com um de leite não compra um litro de pinga, eu vendo um burro e não compra um DVD. Eu imagino que eu teria de vender pra poder ter um jipe velho enferrujado. Será que quantos bois compra um bilhete de avião para um passeio no país civilizado? Será que quantos bois compra um bilhete de avião para um passeio no país civilizado?